todos, eu sou o Matheus Castro e esse é mais um Game Test. E você já deve ter reparado quem é nosso convidado super especial. Ninguém menos que Marcelinho! Oi, gente! Tudo bem? Tudo bem. E você, cara? Tudo bem? Tudo bem, comigo também. Pô, e teu amigo Eric, cara? Como é que tá ele? Tudo bem com ele? Ah, ele tá bem. Ele não tá em casa agora, mas eu tô cuidando do computador dele aqui por enquanto. Ah, tá. Tu não deixou nenhum conta aí na AltTab, não, né? Não que eu saiba. Ah, tá. Não que eu saiba, até porque é um Mac aqui, então não tem... Ah, é Mac. Ah, não, tá, tem sim. Mas então, a produção te contou como é que são as regras do jogo? Não, como é que é? Ó só, então são perguntas sobre videogame, acho que você sabe, né? Game Test. Faz sentido o nome, bela escolha. Pois é. Então, assim, você começa com 400 segundos. Aí, cada segundo é um ponto. Você vai perdendo um segundo, um ponto, porque o tempo passa. Calma, cara, você tá boquiaberto, pô. Sim, eu não gosto de perder pontos. Ninguém gosta, mas calma, a gente vai melhorar a história. Tá, ok. Cada segundo passo, perde um ponto. Se você acertar a pergunta, você continua normal, você não perde nada, só o tempo que tá passando. Mas se você errar a pergunta, você perde 50 pontos. Caraca, então não posso errar nada, né? Não, mas fica calma. Aí no final... Calminho. Marcelinho, saca a mão na boca, cara. Marcelinho. Desculpa, não percebi. Marcelinho, calma, tá tudo bem agora. Ah. Então, aí no final, o total de pontos que sobrarem vai ser o seu placar final. E vai ser isso. Aí você vai ter o ranking com o pessoal, vai ser legal. Ah, ótimo. Não, mas calma que eu não vou pegar muito pesado com você, não. Eu sou mais ou menos um cara legal. Só café com leite, cara. Café com leite? Tá, beleza, vamos ver. É o que veremos. Quer dizer, se eu ganhar, não. Se eu ganhar, tava valendo. Ah, tá, claro. Mas então, vou começar agora, tá preparado? Tô! Tá bom então. Primeira pergunta. O jogo Mônica no Castelo do Dragão foi feito com base em que outro jogo de Master System? Letra A, Ghost House. Letra B, Wonder Boy in Monster Land. Ou letra C, Psycho Fox. Valendo! É... A! Ah. Não, errou. Droga! Não. Ghost House foi o que deu de base pro Chapolin versus Drácula. Era outro jogo. O da Mônica foi o Wonder Boy em Monster Land, letra B. Não foi dessa vez, Marcelinho, não foi dessa vez. Ok. Pô, cara, achei que essa fosse fácil. Mas tudo bem. Acho que essa vai ser melhor agora, hein? Ok. Vamos lá. Eu não era nascida no Master System ainda. Tá, você errou essa pergunta, você tá com 348 pontos. Mas fica tranquilo que tá bem ainda tá na média do pessoal. Você... Beleza? Beleza. Então agora vai pra próxima pergunta. Bora. Pergunta número 2. Qual dos bichinhos que o Sonic sempre salva é também protagonista de seu próprio jogo de Mega Drive? Letra A, o passarinho Flick? Letra B, o pinguim Peck? Ou letra C, o esquilo Rick? Valendo! Nossa, eu totalmente não sei. Chuta! Eu vou chutar a A de novo, porque não pode estar errado duas vezes. E chutou certo! Certa resposta! Yes, eu sei tudo! Yes! Parabéns, é o Flick! O campeão voltou! Marcelinho sem freio. Sem freio! Isso aí, assim que se faz. Viu só? Você acertou, foi tudo bem, então você tá com 341, viu só? Não perdeu quase nada. Bora, se você acerta... É, se você acerta, você consegue manter a escola legal, então... Tranquilo? Tranquilo, vamos lá. Pergunta número 3. Qual o nome do esquadrão dos protagonistas de Gears of War? Letra A, Bravo. Letra B, Delta. Ou letra C, Tango. Valendo! Eu acho que é letra B. Acertou de novo, Delta. Yes. Esse eu lembrava. Ah, você jogou, né? Esse você jogou. Sim, joguei. Olha, você tá bem, cara. 336 pontos. Sim. Vamos lá, vai pra próxima, cara. É. Mas tudo bem, próxima pergunta. Ok. Qual destes jogos não é de corrida de carros? Letra A, Wipeout. Letra B, Burnout. Ou letra C, Flatout. Valendo! Wipeout, ah! Ah, garoto, você manda, hein? Manjou bem! Wipeout eu gosto! Eu tenho, mas não... Ah, prestou atenção, hein? Mas atento com o pessoal aqui na média, hein? Jogo de nave! Você é esperto, filho. Ah, obrigado! São seus olhos!
Caraca, velho, 335 num segundo só, cara. Você tá reclamando, tá com medo do quê? Tô com medo de nada. Agora eu tô contra confiante, vamos lá. Ok, então, hein? Acabou a colher de chá, acabou o amor. Ah, até porque você acertou tudo, cara. Chutando ou não, você acertou tudo. Então, vamos lá. Ah, eu errei uma só. Ah, uma, vai. Preparada aí? Preparadíssimo, vai se lá. Se quiser que eu repita essa pergunta, eu repito. Porque essa aí vai não, ser... mas aí eu vou perder ponto, eu não quero. Não, eu vou falar antes do valendo. Aí eu valendo. Ah, é? É, eu não sou tão mal assim, vai. Eu sou... Okay. Última pergunta. Ok. Qual destes personagens se diferenciam apenas pela paleta de cores na versão 16-bits de Mortal Kombat? Letra A, Striker e Cyrex. Letra B, Scorpion e Air Mac. Ou letra C, Goro e Shiva. Quer que eu repita? Ah, eu só quero que você repita a pergunta de novo, que eu não vi se é Ultimate Mortal Kombat 3 ou Mortal Kombat 3. Ah, mas é as versões normais, 16-bits. Já sim. Que é só isso, acho que eu posso já mandar um valendo, né? Valendo! É o Cyrex e o Striker. Não! Não? Scorpion e Nurmec. O Striker é um policial, cara. Por quê? Ai, desculpa, pode crer. Mas o Scorpion não tinha no Mortal Kombat 3. Mas aí que tá, mas os jogos em si, eles tinham a paleta igual. É tudo ninja. É. No Ultimate tinha o Scorpion. E tinha o Air Mac. Ultimate tinha. No Ultimate tinha o Air Mac. Tinha. É. Tinha só no Ultimate, mas no 3 não. É, eu confundi, desculpa. Ah, e a pior que eu tenho esse jogo. Eu joguei tanto que eu esqueci como é que era. Bem, agora a gente terminou as perguntas, então a sua pontuação final foi de 280 pontos. É, tá bom, né? Tá, sei lá. Tá bom, tá. Essa legal. Última foi bem difícil. Não, tá legal, foi bem, foi super bem. É? Foi sim. Você já sabe a minha posição? A sua posição, cara, que isso? Então é isso, gente. Brigadão, Marcelinho, valeu mesmo pela força. De pô, nada, legal você ter vindo, cara. Eu que agradeço. Pô, manda abraço pro Eric, cara, meu amigão. Cara, pode deixar, mando sim. Bem, então você quer aproveitar os últimos instantes do programa pra deixar sua mensagem, fazer alguma coisa? Porque eu vou embora aqui. Fico... É, me segue no Twitter, no Facebook, no Instagram, assina meu canal, que vai ter vídeos novos logo, e segue o Eric também, sei lá, ele é meio chato, mas tudo bem, e eu posso cantar uma música aqui, né, vou cantar uma música do Pokémon, que tem jogo, né, eu jogo pra caramba. Esse meu jeito de viver, quem nunca foi igual, a minha vida é fazer o bem vencer o mal. Temos que pegar seu seio. Eu nunca sei cantar as duas vozes ao mesmo tempo.